falar? Eu não queria dizer. Ah. Mas eu disse. O que que você disse? Ele tá coberto de razão. Ah, gente, vocês são tudo careta. Não, os direitos são para ti. Nós precisamos fazer programas aqui com modelos maravilhosas para o Roberto. Ah, fazer programa? Sabe de uma coisa? Não, calma, isso é muito importante. Você quer fazer programa com meu marido? E aí a gente deixa de televisão. Se assistir. Ele tem razão numa... Peraí, deixa eu te falar. Peraí, não, meu filho. Tem jeito, tem modo de falar. Você não tá no seu programa, não. Se a gente... Não fique metendo a mão assim na minha frente, não. Eu não tô aqui pra... Mas, Tiririca, eu não errei nada, até agora eu não errei nada aqui. É sua esposa que tá fazendo uns negócios dela aí. Calma. E você vem com a mão assim pra cima de mim assim. Tiririca, não, Tiririquinha. Eu quero seu dedo. Hã? Deixa eu falar com você. Pode. É porque aqui está o marido que veio... Eu sei. Mas aí não é problema meu. Eu queria ver. Você tá do lado de quem? Vamos organizar essa confusão. Mas eu não consigo falar. Do lado do que é certo. Quem é certo? Quem você acha que está certo? O Roberto ou a Tiziane? Quem é que está certo, Roberto? Você já falou que foi, sou eu. Eu disse que foi você. Você falou que sou eu. E você está dizendo que é quem? Eu acho que sou eu. Eu acho que é você. Eu acho que sou eu também. Espera aí, então o Tiririca... Eu acho que é ele. Não, acha que o Roberto está certo. Ô, Brito, sabe o que eu acho? Em cima do que o nosso querido Celso falou, o seguinte... Vem cá, Brito. Se eu fizesse um programa de televisão... Vem cá, Brito. Todos os dias, como vocês fazem, o programa da tarde, que, aliás, é maravilhoso.